Bem-vindo ao Super Saudável, é sempre um prazer estar com você falando sobre saúde e qualidade de vida. E no programa de hoje nós vamos falar sobre um assunto que está pipocando no mundo inteiro, a vitamina D, que na verdade não é uma vitamina, é um pré ou pró-hormônio e que há séculos é conhecida como apenas fortalecedora dos ossos, mas estudos recentes estão mostrando que ela é muito mais do que isso, capaz inclusive de combater doenças graves como câncer, hipertensão, a diabetes. E o médico endocrinologista Dr. Rafael Marciano Vieira vai trazer conhecimentos e informações sobre essa vitamina que é a queridinha do momento. Agora aquele abraço bem apertado de sempre. Feliz Dia dos Pais. Também tenho um presente pra você. Pra mim? Só que você tem que me prometer uma coisa. Voltar a me dar aquele abraço apertado que você me dava na frente da escola. Você e seu pai têm ainda muita coisa em comum para descobrir. O Boticário. Acredite na beleza. Scan Diagnóstico por Imagem oferece a vocês os mais modernos aparelhos em diagnóstico por imagem. Mamografia digital, raio-x digital e ressonância nuclear magnética. Exames processados pelo que há de mais atualizado. Você conta também com uma equipe de especialistas em radiologia altamente preparados. Para sua comodidade, atendemos a diversos convênios de 7 às 18 horas. Scan Diagnóstico por Imagem. Rua Deputado José Augusto Ferreira Filho, 95. Telefone 3322-5999. A Clínica Incor é especializada em qualidade de vida. Isto quer dizer que a Incor é composta por profissionais muito bem qualificados e dedicados ao seu bem-estar. Dr. Norton Miranda Filho, cardiologista, especializado em cardiologia pelo MEC no Hospital Adventista Silvestre, no Rio de Janeiro, formado pela Universidade Federal do Estado do Rio de Janeiro, dedicado a consultas por tão importante risco cirúrgico, eletrocardiograma, ecocardiograma e o mapeamento de pressão. Dr. Rafael Marciano Vieira é graduado pela Universidade Federal de Minas Gerais. Detém os títulos de especialista em endocrinologia e especialista em nutrologia, atuando contra a obesidade e exames de densitometria óssea, tratamentos nos problemas com peso, distúrbios hormonais como diabetes, problemas de tireoide, de crescimento e hormônios sexuais. Dr. Norton e Dr. Rafael são profissionais que você pode confiar. Clínica Incor, qualidade de vida em primeiro lugar. Até a década de 1990, acreditava-se que a vitamina D era apenas uma auxiliar para a saúde dos ossos. No entanto, estudos recentes revelam que ela combate doenças como hipertensão, diabetes, fortalece o sistema imunológico, auxilia no emagrecimento, inclusive na longevidade. Por isso, a vitamina D tem se tornado a mais nova queridinha dos médicos em todo o planeta. Só que há um problema. Ela está em quantidade insuficiente na metade da população mundial. E para falar sobre a poderosa vitamina D, os seus super benefícios, tirar dúvidas sobre a sua quantidade necessária e a sua produção, eu convidei mais uma vez o médico endocrinologista, o querido Dr. Rafael Marciano. Olá, Dr. Rafael, tudo bem? Tudo bem, Zé. Bem-vindo mais uma vez ao Super Saudável. Obrigado, eu agradeço o convite. Doutor Rafael, a maior parte das pessoas conhece a vitamina D apenas como vitamina, né? Mas na verdade ela é um pré ou um pró-hormônio, né? Fala pra nós sobre essa diferença. É, na verdade a vitamina D, ela é derivada de uma substância que vem do colesterol. E essa substância, ela é transformada através da luz ultravioleta em vitamina D. Essa vitamina D, após uma passagem pelo fígado e pelos rins, ela é transformada realmente em um hormônio, que é o calcitriol, que é um hormônio biologicamente ativo e que vai ter todas essas ações conhecidas e que
estão por ser conhecidas também, né? Então, ela é um pré-hormônio porque ela, após uma passagem pelo fígado e pelos rins, ela vai se transformar num hormônio. Uhum. Mas, realmente, ela é mais que uma vitamina. É bem mais que uma vitamina. Usando um exemplo simples, como um prédio, um edifício comercial de muitos andares, com milhares de salas, e apenas uma chave consegue abrir todas essas portas, que seria a vitamina D. Isso é o seguinte. Então, foi se descobrindo, nos últimos anos, que várias células de vários sistemas do nosso organismo possuem um receptor para a vitamina D, um receptor nuclear, inclusive. Então, vendo que existia o receptor, foi se estudando e aprofundando que provavelmente haveria uma função na vitamina D além das funções do metabolismo ósseo já conhecidas. Quando a gente usa essa analogia da chave, é porque esse receptor precisa de como se fosse uma chave para poder ligar ou transformar o metabolismo celular e daí produzir outras substâncias e causar os efeitos, né, que a gente vem conhecendo ao longo do tempo da vitamina D. Então, é mais ou menos isso aí. E como ela é formada? Pois é. Então, a vitamina D, ela é formada basicamente na pele, né, através da transformação de uma substância que vem do colesterol na vitamina D. Ela passa pelo fígado e pelos rins, se transforma em calcitriol e daí vai vir todos os efeitos que a gente conhece. A gente obtém ele, na maioria das vezes, então, através da exposição à luz solar, uma pequena parte através dos alimentos, principalmente em peixes ricos em gordura, né? Mas realmente a maior parte da produção vem da pele através da exposição à ultravioleta. Uhum. E eu li que pessoas com sobrepeso, elas possuem uma ausência maior, né, dessa vitamina, dessa substância no organismo. É verdade? É verdade. Existem vários estudos demonstrando que os pacientes obesos ou com sobrepeso, eles possuem níveis menores de vitamina D. Não está muito claro ainda se é devido a vitamina D ser uma vitamina lipossolúvel, né? Ou seja, ela é armazenada em tecido gorduroso e talvez por isso exista essa menor concentração sanguínea, ou se ela talvez possa estar ligada a também um aumento da chance da pessoa vir a ter sobrepeso ou obesidade. São muitas dúvidas ainda que existem, mas que elas estão em níveis menores em pacientes obesos, idosos. Ou seja, existem alguns grupos de pacientes que têm uma prevalência maior da deficiência de vitamina D. Então, uma quantidade suficiente, ela pode auxiliar na perda de peso ou manter o peso, né? Isso aí ainda está numa fase muito embrionária de estudo. Então, o que a gente tem da vitamina D é classicamente muito bem comprovada os efeitos ósseos, né, no metabolismo ósseo. Isso já está plenamente bem comprovado. Ultimamente, a gente vem tendo estudos do benefício da vitamina D em vários outros sistemas, né? Sistema cardiovascular, melhora na cognição, melhora na longevidade, diminuição de mortalidade, em diabetes, doenças autoimunes. Então, em vários sistemas a gente vem vendo benefício através de estudos, mas que são estudos iniciais com grupos menores de pacientes, e que a gente ainda precisa de um tempo maior e de estudos mais bem elaborados, com maior número de pessoas e desenhados de uma forma diferente, para poder fazer esse tipo de afirmação. Mas é uma possibilidade. Ok. Hora do intervalo. E logo depois a gente continua falando com o Dr. Rafael sobre esta pauta, essa vitamina, que na verdade não é uma vitamina, e tem sido assunto no mundo inteiro. Não saia daí. Scan Diagnóstico por Imagem oferece a vocês os mais modernos aparelhos em diagnóstico por imagem. Mamografia digital, raio-x digital e ressonância nuclear magnética. Exames processados pelo que há de mais atualizado. Você conta também com uma equipe de especialistas em radiologia altamente preparados. Para sua comodidade, atendemos a diversos convênios de 7 às 18 horas. Scan Diagnóstico por Imagem, Rua Deputado José Augusto Ferreira Filho, 95. Telefone 3322-5999.
agora aquele abraço bem apertado de sempre. Feliz Dia dos Pais. Também tenho um presente pra você. Pra mim? Só que você tem que me prometer uma coisa. Voltar a me dar aquele abraço apertado que você me dava na frente da escola. Você e seu pai têm ainda muita coisa em comum pra descobrir. O Boticário. Acredite na beleza. Farmácia de manipulação é coisa muito séria. Não entregue sua saúde a quem não possa confiar. Central Pharma, núcleo avançado em manipulação de hormônios e suplementos nutricionais. Central Pharma, uma das 10 maiores farmácias de manipulação do Brasil. Central Pharma, Rua Raul Soares, 43, Caratinga. Ligue 3322-7100 ou peça WhatsApp 9973-7100. Seja bem-vindo à Clínica Odontológica Doutora Valéria Matos. Equipe especializada para atender todos os procedimentos em um só espaço. Doutora Valéria, ortodontista, periodontista e implantodontista. Doutora Joyce, ortodontista e atendimento a crianças. Doutora Ingrid, endodontista. Doutora Leidiane, protesista e prótese sobre implantes. Clínica Odontológica Doutora Valéria Matos, Praça da Conceição, número 30. Já estamos de volta ao Super Saudável, hoje conversando com o Dr. Rafael Marciano Vieira. Ele é formado pela Universidade Federal de Minas Gerais em endocrinologia, é nutrólogo e a pauta de hoje é a vitamina D. Um pró-hormônio que tem sido discutido, difundido em todo o mundo. Ele é poderoso no organismo e tem combatido várias doenças. Doutor Rafael, nos últimos anos foram pipocando os estudos então, sobre a vitamina D, né? E dizendo que ela age em várias partes do corpo. Coração, pulmão, evitando Alzheimer, doenças degenerativas, aliviando asma, né? Uma série de doenças. Inclusive, um estudo na Universidade da Carolina do Sul, nos Estados Unidos, mostrou ainda que a vitamina D, ela reduz em 50% possibilidades de algum problema durante a gestação, inclusive do humor. É tudo isso mesmo? Pois é. Então, é aquela questão, né? Nós temos vários estudos observacionais, que a gente chama, né? E mostrando benefícios mil da vitamina D, inclusive reduzindo a incidência de câncer, principalmente próstata, mama. Então, assim, existem vários estudos, todos eles demonstrando benefícios em morte por causas gerais, morte cardiovascular, melhorando pressão, diabetes, evitando diabetes tipo 1, uma série de doenças autoimunes, melhorando a imunidade na questão de tuberculose, doenças respiratórias. São vários pequenos estudos, todos feitos demonstrando esses benefícios. Só que o que acontece? Na medicina, a gente, para poder cravar esse tipo de informação e inclusive usar nesses tipos de doenças como uma terapia, a gente precisa de estudos diferentes, né? Que são o que a gente chama de meta-análise, estudos longitudinais em que a gente separaria dois grandes grupos, em um a gente administraria, em outro não, estudos de longo prazo. Então, assim, isso tudo é verdade, tudo isso vem sendo estudado e em estudos observacionais e pequenos vem demonstrando esse efeito, mas a gente ainda tem que ter um certo cuidado de aguardar estudos maiores para poder ter essas afirmações de que tudo isso realmente acontece, para a gente poder, inclusive, poder usar nessas doenças como uma terapia coadjuvante às terapias tradicionais. Mas, no momento, o que está realmente bem estabelecido, bem comprovado, é a questão do metabolismo ósseo, né? Que a gente não pode perder de vista, a gente tem que ter esse foco, né? Da importância da vitamina D na prevenção de osteopenia, osteoporose, na questão também de força muscular, prevenção de quedas, também já está bem estabelecida a questão de massa magra, fragilidade no idoso, isso tudo já está muito bem estabelecido. Provavelmente, eu acredito que no futuro a gente vá
ter também... Um futuro próximo, futuro, né? Próximo. Do jeito, né? Que estão indo as... Exatamente. Uhum, os estudos. E assim, como eu gosto de dizer, na via das dúvidas, vamos resolver o problema. Não vamos ficar com a vitamina D baixa, né? Uhum. Se tem todos esses benefícios, se não são todos esses benefícios, a gente nunca vai ouvir problema na suplementação, a não ser que seja um erro grotesco, né? Porque para a gente intoxicar de vitamina D, tem que ter um erro grotesco. Então, vamos suplementar, né? Vamos dosar a vitamina D e vamos mantê-las em níveis adequados, normais, um pouco até acima do normal, para que todos esses benefícios, sendo verdades, a gente possa aproveitar para nós e para os nossos pacientes. Uhum. E a OMS, que é a Organização Mundial da Saúde, ela afirma hoje que metade da população mundial está com insuficiência da vitamina, né? Então, vamos às informações relevantes, importantes. Como ela é medida no organismo? Pois é, através de um exame simples de sangue, né? A gente consegue mensurar como é que está o nosso estoque de vitamina D. Níveis que a gente considera ótimos são os níveis maiores que 30. Níveis entre 20 e 30 a gente considera como insuficiente. Menores que 20, deficiente. Nanogramas por ml, né? Essa medida é simples, feita, né, em laboratórios sem muita dificuldade. E essa prevalência de 50%, dependendo dos grupos, dependendo da região, a região que tem, né, que tem menos insolação, pacientes institucionalizados, né, asilo, idosos, os obesos. Grandes capitais. O próprio ritmo de vida hoje nosso de trabalhar sempre em locais fechados. Né? Então, hoje existe, na verdade, uma epidemia de vitamina D. Né? Lógico, quando a gente vai falar em questão de saúde pública, a gente tem as recomendações para quais grupos que a gente vai dosar a vitamina D. Mas a gente falando em saúde privada, né, em pacientes, não falando em política de saúde, a gente pode, na minha opinião, acho que dosar a vitamina D de todo mundo, né, sempre quando for ao médico. Hoje já virou rotina. Incluir aí nos exames rotineiros. Né? E se caso tiver menor que 30, avaliar, né, principalmente se pertencer a algum grupo de risco, de baixa insolação, avaliar a reposição, que hoje é feita de uma forma simples, né? Existem várias maneiras de serem repostas a vitamina D. Então, solicitar o exame e, nos casos necessários, repor. A questão de uma coisa polêmica é a questão do sol, né? Se a gente deveria incentivar os pacientes a tomar mais sol. Existe uma posição dermatologistas e endocrinologistas, né? Eu até me posiciono um pouco mais ao lado dos dermatologistas, por incrível que pareça. É muito difícil hoje, na rotina do dia a dia, que o paciente real nosso, ele tenha tempo para poder tomar o sol. E tem a questão do sol também trazer os malefícios para a pele, questão de envelhecimento, né, de câncer de pele. E hoje está muito simples repor a vitamina D. Né? Basta procurar o médico, ele vai... Hoje esse conhecimento ele já é bastante disseminado, muitas vezes não precisa de ir no especialista, ou se for necessário também, não é difícil você encontrar um médico capacitado para poder normalizar a sua vitamina D. Uhum. E a quantidade certa, assim, ela é a mesma para cada idade ou fases da vida? Depende, né? Cada idade tem uma recomendação de reposição. Existem necessidades maiores, principalmente se o paciente tem algum problema no intestinal, né? Algum problema absortivo. Então, a gente precisa usar doses maiores. Os obesos, a gente costuma ter que usar doses maiores também. Os idosos, algumas vezes, pacientes submeteram à cirurgia bariátrica. Então, tem algumas particularidades que tem que ser avaliadas. E ela é produzida através do sol, cerca de 80%, 20% alimento, é isso? É mais ou menos isso, né? Varia, mas a maior parte é o sol, tem os alimentos também. Mas a realidade nossa hoje em dia é que a gente nem consome por alimento e nem tem a produção através do sol. Então, por isso essa epidemia de deficiência de vitamina D. Então, o ideal, assim, para tomar sol diariamente, quantos minutos, de que forma? Eu li que apenas sol nos braços, pernas é o suficiente, cerca de 20 minutos, naquele sol mais alto, é isso? Isso é meio polêmico também,
Mas é mais ou menos isso. O sol bom para vitamina D ou o sol ruim para a pele. Então é aquele de período. De 11 às 14, 15. Exatamente, exatamente. E na prática do dia a dia, do consultório, é difícil a gente pegar um paciente, um homem que trabalha o dia inteiro, e pedir para ele tomar 15 minutos de sol. Quer dizer, é uma coisa pouco palpável, né? É um pouco irreal. Né? Eu, sinceramente, eu estou te falando de uma forma particular de trabalho, é lógico que existem as recomendações de exposição solar, mas eu, na minha prática de trabalho, eu suplemento. Eu acho que é uma forma muito mais prática, é totalmente segura, a gente não precisa ter medo de suplementar. E o sol também tem os seus problemas. Né? A gente não pode também achar que o sol é só solução, ele também tem os seus problemas. Então, como hoje a reposição ela é bem acessível, né? Fácil de ser feita, eu a minha conduta simplifico com a reposição. Uhum. Os sinais de alerta, da falta. É difícil chegar. Geralmente os sintomas mesmo vão acontecer com níveis muito baixos de vitamina D, né? Abaixo de 10 nanogramas por ml, né? Eu acho que a gente não deve também esperar. A gente não deve esperar, né? Não é correto a gente esperar algum tipo de sintoma. A vitamina D hoje ela tem que ser dosada, né? Então existem miopatias, dores musculares, né? Tem a questão do raquitismo, osteomalacia e tal, problemas do metabolismo ósseo, mas que o ideal é que a gente não deixe chegar a esse ponto para guardar sintomas. Então, principalmente aqueles pacientes de risco, né? Pacientes institucionalizados, pacientes, os idosos, né? Que é muito comum a deficiência de vitamina D, pacientes que ficam muito em ambientes fechados, com pouca exposição solar, que tem algum tipo de doença no trato gastrointestinal, né? Algum problema de absorção. Então, acho que nesses pacientes que a gente tem que fazer uma busca ativa e dosar a vitamina D sem aguardar sintomas. Uhum. Agora, há algo mais que você deseja falar ao público sobre a vitamina D? Eu acho assim, a vitamina D, a gente já tem os benefícios totalmente estabelecidos dela, que são os benefícios ósseos. Existem os benefícios prováveis, que são todos esses estudos, né, que a gente comentou aqui agora. Eu acho que na prática, o que a gente tem que fazer é manter os nossos níveis de vitamina D adequados. Se esses estudos vão se confirmar ou não, se todos esses benefícios realmente vão se confirmar, eu acho que a gente não tem que preocupar, a população em geral e os médicos também, a gente não tem que preocupar com isso nesse momento. É repor a vitamina D e manter a vitamina D em níveis adequados, acima de 30, talvez até um pouquinho mais acima disso, para que a gente possa ter todos esses benefícios que já são conhecidos e os que estão por ser conhecidos também. Ok. Obrigada, doutor Rafael. Mais uma vez, esclareceu, trouxe mais conhecimento, tirou dúvidas. E onde você atende mesmo? No consultório é na rua Raul Soares, número 91, salas 305 e 306, em frente à Casa de Saúde. Ok. Obrigada. E você, querido, não saia daí, tem mais Super Saudável para você. A Clínica Incor é especializada em qualidade de vida. Isto quer dizer que a Incor é composta por profissionais muito bem qualificados e dedicados ao seu bem-estar. Dr. Norton Miranda Filho, cardiologista, especializado em cardiologia pelo MEC no Hospital Adventista Silvestre, no Rio de Janeiro, formado pela Universidade Federal do Estado do Rio de Janeiro, dedicado a consultas por tão importante risco cirúrgico, eletrocardiograma, ecocardiograma e o mapeamento de pressão. Dr. Rafael Marciano Vieira é graduado pela Universidade Federal de Minas Gerais. Detém os títulos de especialista em endocrinologia e especialista em nutrologia, atuando contra a obesidade e exames de densitometria óssea, tratamentos nos problemas com peso, distúrbios hormonais como diabetes, problemas de tireoide, de crescimento e hormônios sexuais. Dr. Norton e Dr. Rafael são profissionais que você pode confiar. Clínica Incor, qualidade de vida em primeiro lugar.
Farmácia de manipulação é coisa muito séria. Não entregue sua saúde a quem não possa confiar. Central Pharma, núcleo avançado em manipulação de hormônios e suplementos nutricionais. Central Pharma, uma das 10 maiores farmácias de manipulação do Brasil. Central Pharma, Rua Raul Soares, 43, Caratinga. Ligue 3322-7100 ou peça WhatsApp 9973-7100. Seja bem-vindo à Clínica Odontológica Doutora Valéria Matos. Equipe especializada para atender todos os procedimentos em um só espaço. Doutora Valéria, ortodontista, periodontista e implantodontista. Doutora Joyce, ortodontista e atendimento a crianças. Doutora Ingrid, endodontista. Doutora Leidiane, protesista e prótese sobre implantes. Clínica Odontológica Doutora Valéria Matos, Praça da Conceição, número 30. Super Saudável fica por aqui. Eu espero que tenham gostado do tema da entrevista de hoje. Caso você tenha observado algum dos sinais de alerta, corre lá, faz o exame de medição da vitamina D, que é mais do que uma vitamina, na verdade ela é essencial para o funcionamento do organismo, e cuide-se bem. Nós queremos que você seja mais feliz a cada dia e mais saudável, na verdade, super saudável. Um beijo, fique com Deus e até o próximo programa para você.